Pois é. Camelho com força, o carro trabalhador, o El, viu? O El agora é rochado, pensa no carro trabalhador. Milho com força, puxou o pai, trabalhador. Puxou o pai, trabalhador, viu? Pensa nos caras trabalhador. Aí tá certo, aí tá certo. Quem trabalha, Deus ajuda. Eita. Quem trabalha, Deus ajuda.